Boa tarde. Olá, amigos. Bem-vindo a Mavi Tours. E aí? Lá na Coconut, decidi fazer biquíni personalizado sob medida. E eu tô tão apaixonada, gente, porque esse top aqui, o que é muito legal, porque depois dá pra usar, além de biquíni, mas também com uma saída de praia. E aí usar como um top, assim, numa festa, final do dia. Tô louca nisso. E o legal da Coconut é, porque assim, tu pode ir na loja, que vão ter várias opções pra tu escolher, mas é isso, fazer o teu sob medida, aquele assim que ninguém vai ter igual, vale a pena. Obrigada por assistir-se em Trivamavi Tours.